Fala pessoal, boa noite! Olha, estamos aqui agora com o nosso terceiro episódio do UFO Podcast com uma participação mais do que especial da Keline Borges, que é consultora da revista OVNI Pesquisa e hoje que está representando o Paulo e o Albert, que não estão aqui hoje conosco aqui, mas por quê? Eles estão se preparando porque nesse final de semana, sexta, sábado e domingo, lá em Betim, vai ter, então, um congresso sobre ufologia lá, então eles estão meio na loucura lá. E olha, antes da gente começar a falar um pouquinho sobre hoje, Operação Prato, um assunto extremamente denso. Que responsa, viu? Que responsa que a Keline está com ela aqui agora, né? Não se esqueça, você que está acompanhando a gente pela primeira vez, seja aqui ao vivo ou depois da gravação, de se inscrever aqui no nosso canal, no FanTV. Façam, deixa seu curta, faça o seu comentário, faça como, por exemplo, o Cristiano, que já deu a mãozinha aqui para a gente, e o Matheus, que já estão aí, ó, dando boa noite para todo mundo, e dentro da possibilidade a gente vai ler, fazer os comentários aqui, tá legal? Olha, gente, não posso esquecer também que das empresas que estão aqui, ó, fazendo a minha cola aqui, gente, Keline Borges, da empresa que está nos patrocinando, camiseta Lacarte, entra lá. Gente, tem cada camiseta com a temática de ufologia. Sensacional, entrega para todo o Brasil. Compra mínima de uma unidade, mas tem uma coisa muito legal. Eu tenho dito isso e as pessoas não entendem. 100% algodão. Não dá mais para ficar usando saco plástico, gente. Num lugar quente que nesse país chamado Brasil. E é, cara, né? A carencena, então, ainda lá de Pará, né? Do Pará. Que é um lugar frio, né, assim, é assim, eu tive lá pelo MEC, fiquei em Santarém do Pará, é um lugarzinho frio, deveria ter levado uma japona de tão frio que o local é, então com certeza, gente, vestir camiseta de algodão é muito melhor. Mas vamos parar de ficar falando um pouquinho da gente aqui, gente, tá? Nós estamos aqui, olha quem tá aqui! Ah, o Paulo que fugiu, né? Ô, Paulo, abração para você, doutora Keline. Eu já sei que tem que chamar ela de doutora. Tô sabendo, tá? Tô sabendo já. Mas, Keline, vamos lá então. Porque é o seguinte, a gente tem hoje um assunto que eu já vou dizer para todo mundo que vai ter que ser dividido em dois podcasts, que é impossível falar da Operação Prato em apenas uma hora. Tá legal? Então, o que, que nós combinamos aqui? Eu falei, Keline, vamos fazer um primeiro podcast mais genérico sobre a Operação Prato, até mesmo para as pessoas poderem se situar, porque talvez você que está nos assistindo aqui pela primeira vez aqui e está falando assim, o que é a Operação Prato, cara? Tal, é, para mim, é o grande, é a grande casuística da ufologia brasileira pela quantidade de evidências, pesquisa, a Força Aérea esteve lá envolvida, né? E é algo assim que talvez proporcionalmente seria mais ou menos algo muito próximo do caso Roswell, né, Keline? Em termos de grandeza dentro do nosso país. Ok? Então, antes de eu começar ali a falar e fazer já aparecer perguntas, que já tem perguntas aqui aparecendo aqui, ó. O Diogo Tomás já mandou para você. Certeza que o papo vai ser muito bom. Operação Prato foi um marco na ufologia mundial e fora o conhecimento da doutora Keline. Olha, não preciso mais também aparecer. Eu vou continuar aqui. Então, doutora Keline, boa noite. Você pode ficar à vontade, tá? Só me fala o que eu tenho que fazer aqui. Vamos que vamos? Preparada? Preparada. Boa noite, Leandro. Boa noite a todos os presentes. Então, a gente vai conversar um pouquinho, né, sobre a Operação Prato, que, na verdade, eu acho que foi até maior do que no caso Roswell, porque foi uma operação continuada, né? Entre uma e outra missão, durou cerca de 4 meses, né?
Então, eu acho que até em termos de evidências, né, de lastro probatório, eu acho que a Operação Prato é uma dos maiores, é um dos maiores casos ufológicos que a gente tem no Brasil e no mundo, né? Então, a importância, né, desses eventos que ocorreram aqui para a ufologia, ela é realmente muito significativa. Então, assim, para quem nunca ouviu falar da Operação Prato, ela investigou, foi uma operação da aeronáutica, né, que investigou fenômenos luminosos que começaram a aparecer nos céus do Maranhão e do estado do Pará no ano de 1977. E esse fenômeno ele se iniciou ali pelo estado do Maranhão, tanto na região do litoral maranhense como da Baixada Maranhense, e acabou ganhando muita repercussão com o caso de quatro pescadores, né, que foram pescar, não, eles foram coletar madeira na Ilha dos Caranguejos. E durante a noite eles foram atacados por algum fenômeno desconhecido, né, e um desses pescadores amanheceu morto, outros dois gravemente feridos, e um deles, apenas um deles não sofreu nenhum tipo de lesão, mas nenhum deles se recorda, né, do que aconteceu. Então, pode colocar o primeiro slide, Leandro, para a gente. Vamos colocar aqui. Pronto, já está na tela aí. Então, o barco Maria Rosa, né, é esse aí do canto superior esquerdo. Quem está nele é o Bob Pratt, né, aquele pesquisador norte-americano, né, que veio aqui para o Pará na época da Operação Prato e cobriu largamente, né, esses fenômenos. Então, nesse barquinho aí que esses pescadores foram, né, para a Ilha dos Caranguejos, e eles passaram o dia inteiro coletando madeira, e por volta das 18 horas eles pararam de trabalhar, se alimentaram, né, e foram dormir, para aguardar a maré subir, para eles poderem retornar, porque quando a maré seca aqui na região amazônica, né, vira um verdadeiro deserto, então perde a navegabilidade, né, desses canais. Então eles aguardavam, né, que por volta de meia-noite a maré começasse a encher e assim eles conseguissem voltar para São Luís. Só que eles não acordaram meia-noite, eles foram acordar lá pelas 5 horas da manhã, e assim, estranhamente em locais diversos, né, do que eles foram dormir. Então, o único sobrevivente, o Apolinário, ele tinha ido dormir na cabine, ele acordou no interior do navio, né, e se deparou com o irmão dele, o João Correia, morto, e os outros dois companheiros, né, o Firmino e esqueci agora o nome dele, Aureliano, lembrei. O Aureliano e o Firmino gravemente feridos, sendo que o Firmino entrou em coma, ele é esse aqui do cantinho inferior esquerdo, né? Ele no hospital, ficou em coma 2 semanas, e depois, quando ele já estava recuperado, mostrando aqui marcas das queimaduras. Então, estranhamente, essas queimaduras não queimaram as roupas, queimaram apenas a pele, né? E o outro, o João Correia, acabou falecendo. Como nenhum deles se lembrava do que tinha acontecido, o Apolinário, que foi o único que não sofreu nenhum tipo de lesão, ele e os outros também, eles foram submetidos a sessões de hipnose. Então, essa foto aí da direita é o Apolinário, né, em uma sessão de hipnose, para tentar resgatar, né, para tentar relembrar o que que tinha acontecido naquela noite. E o máximo que ele se lembrava era de uma luz. Né, mas nada além disso, é como se a memória deles também tivesse sido bloqueada. Né? Então, esse caso teve uma repercussão imensa, inclusive foi objeto de discussão em uma reunião na Câmara dos Deputados em Brasília. E no final das contas, não teve explicação. Né? Eu acho que até para tentar acalmar, né, o clamor popular, eles acabaram inventando uma desculpa de que havia sido um raio cósmico. Só que raio cósmico não atinge as pessoas dessa forma. Então, assim, os raios cósmicos, eles impactam mais as redes de telecomunicações, né? Tipo, rádio, satélite.
afeta muito também os profissionais da aviação, tipo pilotos e comissários, né, por efeitos da radiação solar, mas não atinge pessoas a esse ponto, né, de provocar queimaduras. Senão todos nós já estaríamos literalmente fritos, né, porque a gente está vivenciando, né, talvez o período de tempestades solares mais intensas do atual ciclo solar 25. A gente está batendo recordes aí de intensidade de tempestades. Então, se os raios cósmicos fizessem isso, né, acho que todos nós já estaríamos fritos, né, a essa hora. Então, realmente foi um caso que permaneceu sem explicação e acabou realmente aumentando ainda mais o pânico da população em relação a esses fenômenos luminosos que, por vezes, atacavam as pessoas. Né? Geralmente, eles apareciam, né? Não tinham hora, era qualquer dia da noite, né? Seja noite, dia, enfim. Eles apareciam e, por vezes, eles atacavam. Então, esse episódio que ocorreu foi no primeiro semestre, né, de 1977, no Maranhão, foi em abril, no mês de abril. E no segundo semestre, esse fenômeno, ele atravessou a fronteira ali entre Maranhão e Pará. Aí você pode passar o próximo slide. Nossa, alterou tudo. Vamos lá, mas dá para ver. Nossa, mudou tudo. Completamente, mas tudo bem, não tem problema, a gente vai... Embora não esteja aparecendo ali, bem no cantinho daquele círculo, que eu não fiz esse círculo, né? O município de Viseu, que é a fronteira ali entre Pará e Maranhão, e que é separada ali pelo Rio Gurupi. Então, essa região do Rio Gurupi... Deixa eu fazer só uma coisa aqui, pera aqui. Eu acho que eu vou fazer para você melhor, pera aqui. Não, bora continuar, senão... Consegue? Não, sim, eu já vou conseguir compartilhar a... Essa é aquela imagem maior, não é? Imagem 1. Isso. É que a minha intenção era deixar mais visual, né? Para as pessoas, mas assim... Não, vou agora fazer o negócio certo. Pera aí. Pronto. Foi? Apareceu? Tá. Isso, apareceu. Que essa está na imagem total aí para você. Tá. Sim, no município de Viseu, eu acho que essa bolinha vermelha mais à direita, né? Seria o município de Viseu. Mais à direita? Próximo. Tem Belém? Não, à direita. À direita, que é Carutapera. Carutapera ainda é Maranhão, né? Aí essa bolinha que ela tá. Vê que tem um rio aqui também, que é o Rio Gurupi. Então, nessa região do Rio Gurupi também houve muitos eventos, né? Inclusive de ataques também. Ataques a pescadores, a caçadores, né, que durante a caçada eles eram surpreendidos no meio da noite, né, com objetos, né, e houve também muitos ataques. E esse fenômeno foi migrando, ele foi migrando ali, conforme o mapa, né, da direita para a esquerda, né, foi avançando no litoral paraense, até entrar ali na Baía do Marajó, né, e vim descendo a Baía do Marajó até chegar em Belém, né? Belém está mais ali na metade, né? Acho que você está vendo, né, Belém? Sim. Você chegou até a ocorrências na capital, então. Sim, eu vou falar sobre isso. É pouco conhecido e é pouco debatido, né? Mas a gente vai falar sobre isso. Então, ali... onde eu coloco algumas imagens de disco voador, é porque houve registro de possíveis pousos, né? E também os locais, os sinaizinhos amarelos é onde houve registro de ataques e os vermelhinhos onde teve avistamento. Então, ali tem a Ilha de Colares, né? Que está um pouquinho, está bem de frente para a Ilha do Marajó e para a Baía do Marajó. Né, que foram as regiões assim que realmente teve foi um epicentro, na verdade. Mas também é curioso notar, você está vendo lá embaixo,
né? Tem uma bolinha vermelha ali embaixo. Na região de Acará, ali, Concórdia do Pará. Isso, também houve casos ali que foram, foram registrados, né, nos relatórios militares. E, assim, o que é mais surpreendente, esse que teve lá perto do Acará, Tomé-Açu, isso aí foi avistado por um piloto, né? Foi durante o voo, ele foi acompanhado, né, por um OVNI. Aí esse que aconteceu aqui em São Domingos do Capim, o que é curioso é que está bem distante do litoral, entretanto, sempre perto da água. Então, ali, São Domingos do Capim, ele tem a confluência de dois grandes rios aqui do Pará, que é o rio Capim e o rio Guamá. Então, sempre na confluência, sempre onde tem massas de água, né, muito significativas. Então, realmente foi um fenômeno que teve uma extensão territorial muito grande e que ele tem um padrão, ele sempre vai se deslocando, né, periodicamente. Ele começa num lugar, então ele vai. E algumas evidências, inclusive o Edson Boaventura trata disso, né? Existem alguns indícios de que após 1977 esse fenômeno teve continuidade nos estados do Amazonas, né? Em outros estados da região amazônica que ficam mais à esquerda, quando a gente olha no mapa, né? Que ficam mais à esquerda ali do estado do Pará. Então é um padrão também bem interessante essa questão da proximidade, né, com as águas, né, e esse padrão de deslocamento territorial. Então, que aconteceu? Quando esse fenômeno ele chegou até a região do Salgado, que é ali a região de Colares, tem a região também de Vigia, essa é uma micro-região do Pará que é conhecida como região do Salgado. Esse fenômeno atingiu de uma forma tão intensa algumas localidades, né, caracterizadas como vilarejos de pescadores, que as pessoas passaram a abandonar essas localidades. Então, passou a haver um micro êxodo rural nessas regiões, como no município, no vilarejo de Santo Antônio do Umbituba, que é uma vila de pescadores que era pertencente ao município da Vigia. Então, os casos foram tão intensos nessa localidade. Você pode até passar agora, Leandro. Pode lá? Isso, aqui. Pode passar. Vamos colocar de volta. Agora sim. Isso. Então, os casos foram tão intensos nessa localidade que até mesmo o prefeito acabou sendo testemunha, né, desses eventos, desses objetos. E essa figura da esquerda, foi uma representação feita pelo próprio prefeito do município da Vigia, na época, descrevendo o avistamento que ele teve. Na verdade, cada linha dessas, né, que está cruzando aí, é a trajetória de um OVNI, né, sendo que esses dois que estão bem no meio, tem um determinado momento, eles vêm em direções opostas, né, e eles quase se chocam no ar, né? Então, foi um negócio tão impressionante. E nesse momento que estavam acontecendo, né, esses eventos, a energia do município desligou completamente, durou cerca de 20 minutos, né, que foram avistados esses seis OVNIs ao mesmo tempo, né? Então, a partir disso, esse prefeito, como se tratava de um fenômeno aéreo, ele procurou as autoridades, né, da aeronáutica, porque como se tratava de um fenômeno aéreo, né, nada mais justo do que pedir ajuda à aeronáutica. Então ele veio a Belém, né, se dirigiu ao primeiro comando aéreo regional, que é o primeiro COMAR, da aeronáutica, e relatou tudo o que estava acontecendo. Então, pode passar a próxima. Então aqui tem algumas vítimas de lá desse município, desse vilarejo de Santo Antônio do Umbituba, né? E ele relatou tudo isso que estava acontecendo, e no dia 20 de outubro de 77 saiu uma imagem muito grande no jornal, informando que, assim, Umbituba pode ser abandonada. De tão apavoradas que as pessoas estavam, né, elas estavam já deixando o vilarejo, e isso já criava uma crise de desabastecimento local. Né, algumas pessoas, especialmente as que tinham sido atacadas, elas passaram a desenvolver traumas, né, e alguns pescadores que sobreviviam da pesca deixaram de pescar. Né, isso criou uma micro crise social, né, ali naquelas regiões. Então,
a aeronáutica passou a intervir no dia que saiu essa reportagem com essas várias pessoas que estão aí, né? Foi deslocada a primeira equipe de militares para investigar esses fenômenos em loco. Então, o primeiro local para onde eles se dirigiram foi a Vila de Santo Antônio do Umbituba, né? Também foram para Santo Antônio do Tauá, vigia, para poder investigar esses fenômenos. Aí você pode passar? Então, num primeiro momento, embora Colares tenha ficado muito famosa, né, porque foi o local onde os militares resolveram acampar, talvez não tenha sido o único local, como as, talvez não, não foi o único local. Né, as pessoas normalmente, no senso comum, costumam associar a Operação Prata apenas a Colares, mas como a gente viu, a extensão territorial foi muito maior. Só que Colares, além de também acontecerem muitos ataques lá e muitos avistamentos, ela também se localiza numa região estratégica privilegiada. Ela está de frente para a Baía do Marajó, né? E, assim, também é entrada para Belém. Para você passar, para você entrar, né, navegando em Belém, você tem que passar pela frente de Colares. Então, assim, é uma região estratégica realmente. Então, talvez por esse motivo eles tenham optado, né, por montar acampamento em Colares, porque fica de frente para a Baía do Marajó, e de fato, na Baía do Marajó, os militares acabaram testemunhando, né, vários objetos, inclusive pousando na água, mergulhando, submergindo, emergindo, demonstrando que realmente não eram apenas as pessoas, a população local que testemunhava esses fenômenos. Os militares, Keline, também. Só te ter uma pena pedir, interessante colocar que o Daniel colocou, nos parabenizando pela temática. Obrigada, Daniel. O que está interessante na sua apresentação, no que nós estamos falando da Operação Prata aqui, é exatamente todo mundo, quando você pega, todo mundo trabalha muito Colares. E aquele primeiro mapa que você colocou, ele é muito significativo, que mostra que foi algo muito maior do que se pensa. Muito. E eu talvez, eu posso até afirmar, apesar de eu não ter provas aqui em mão, talvez ainda aquele mapa seu ali, tem muita coisa que de repente ainda ficou sem ter sido estudado, evidenciado, porque fora quem pode ter morrido, né, pelos ataques... E para quem conhece, eu tive essa oportunidade de sobrevoar essa região ali do Pará. Quando sai de Belém, você vai para Santarém. Gente, é selva. E nós estamos falando uma época agora relativamente bastante tecnológico, né? Com certeza. Isso quando aconteceu é um período extremamente de luminário, né? de fogo ainda, né? Com certeza. Então, assim, uma das regiões que foi pouco pesquisada e que eu acho que os fenômenos foram tão intensos quanto nessa região do Salgado foi a própria Ilha do Marajó. Visto que até ali na Baía do Marajó os avistamentos eram muito intensos, né? E até um tempo atrás a gente só chegava, aliás, até hoje, a gente só chega realmente de barco, né, na Ilha do Marajó, ainda não tem travessia por ponte, né? Apesar de ser 30 quilômetros, né, a gente sabe que existem, né, em outros locais, em outros países, né, pontes tão que pudessem, né, ligar o continente à ilha, mas assim, aqui a Ilha do Marajó só é acessível realmente por barco. Então, e na época, o acesso era muito mais difícil. Então, eu acho que a Ilha do Marajó tem muita coisa ainda para ser pesquisada, né? Então, eu acho que ali é um campo de pesquisa rico, né? E que realmente nos convida a explorar mais, que eu tenho certeza que os casos lá foram bastante intensos. Então, Leandro, aí você pode passar... Aí Belém, né? Você falou, Belém aconteceu também, sim. Belém aconteceram muitos casos. Então, aí são alguns recortes dos jornais da época, né? Disco voador em Belém apareceu na Pedreira. Gente, a Pedreira hoje é um bairro que é quase central, né? E, assim, também tem uma das principais vias de acesso ao centro de Belém. Eu fico imaginando ali, quando eu passo por ali, eu falei, gente, como que tudo aquilo aconteceu aqui nessa localidade. Então, na Pedreira, por exemplo, nós tivemos alguns casos muito interessantes, né, de ataques a jovens, né, e um desses jovens
ele estava sendo sugado pela janela e a mãe dele veio segurá-lo, né? Ela ouviu os gritos dele, segurou, e ele estava sendo sugado por uma luz, e ele foi socorrido pelo vizinho. O vizinho é o Orestes, que é esse da direita aqui, né? Do cantinho inferior direito. E o Orestes foi socorrê-los, né? Diante dos gritos, tudo. Então, é uma situação assim, impressionante, que aconteceu praticamente no centro de Belém. Teve uma outra situação também do jovem chamado Oberlando, né, que ele estava estudando de madrugada e foi surpreendido com esse clarão. Aí tentou sair, queria sair de qualquer jeito. E assim, é muito interessante, porque quando a gente começa a pesquisar esses outros casos, a gente entende que não eram apenas aqueles ataques com os feixes de luz, né? Também tinham outros efeitos. Por exemplo, esse outro jovem, o Oberlando, ele foi tomado de uma força descomunal e ele sentia vontade de sair de casa e sair correndo. E como a irmã dele, que estava em casa junto com o cunhado, não queriam deixá-lo sair, ele acabou agredindo a irmã, agredindo o cunhado. Aí o vizinho, amigo dele, que estava ouvindo a gritaria, tentou ir até a casa, né, do Oberlando para socorrê-lo. Mas quando ele tentou chutar a porta para socorrer o amigo, ele também desmaiou. Então, assim, são muitas testemunhas ao mesmo tempo, né, que você diz assim, aconteceu alguma coisa, não dá para você negar que algo aconteceu. Então, na ufologia científica, a gente não chega a afirmar, olha, era um fenômeno extraterrestre, né? Mas, de fato, esses fenômenos não têm nenhum tipo de explicação. Né, bem próximo à casa do Oberlando também aconteceu um outro ataque a uma jovem chamada Carmen, que ela também foi focada por uma luz, em plena luz do dia, tipo, às 15 horas, e ela queria sair correndo. Aí a mãe segurou, tentou socorrer, os vizinhos vieram em socorro também, e todos eles avistaram essa luz ainda dentro do quarto dela por alguns períodos. Então, Belém também, a gente consegue ter essas informações hoje por conta da ampla cobertura de imprensa, o que não aconteceu em Colares, devido a divergências, né, entre os militares e os repórteres. Então, eu acredito que os militares acabavam impedindo, né, a entrada, impedindo não, mas pelo menos dificultando a entrada dos repórteres, né, porque a gente sabe que no início os militares foram até as redações de alguns jornais e confiscaram algumas fotografias, confiscaram, né, filmagens que tinham sido feitas pelos jornalistas, e eles também alegavam que os jornalistas, né, através de reportagens sensacionalistas, estavam criando um monstro extraterrestre sugador de sangue. Então, havia essa divergência realmente, só que onde os militares não estavam atuando tanto, como era em Belém, por exemplo, né, a imprensa teve essa ampla cobertura. Né? Pode passar, Leandro. Pois é, mas é uma coisa até interessante, né, Kelina, a gente colocar aqui. A gente até entende a Força Armada para evitar a questão do pânico, que já estava lá em Ubituba, né? Já estava tendo isso lá. Mas, ao mesmo tempo, quando não se fala e começa a aparecer isso, a pessoa está sofrendo isso aí. Quer queira ou não, gera esse sentimento de desproteção, que com certeza você deve ter percebido muito isso nas suas pesquisas, né? Com certeza, com certeza. E assim, algumas fotografias, né, que foram publicadas na época, aí você vê até crianças, né? Teve esse menino, ele tinha 6 anos na época, ele estava brincando no quintal de casa às 11 horas da manhã, e ele foi atingido por essa luz e teve um desmaio, e no que ele desmaiou, ele caiu e bateu a cabeça numa pedra. Aí por isso que ele foi atendido no hospital e levou alguns pontos na cabeça. Então, várias vítimas, né, ali na rede tem a Maria Augusta, a Maria Carmen, né, dentro da casa ali do, não sei se do Oberlando ou do Orestes. Então, de tanto pesquisar, eu já até sei a foto da onde, de onde, qual é a vítima, enfim. Aí pode passar aí, Leandro. Olha, aí em Belém também, todas essas vítimas são da capital, elas residiam num bairro chamado Jurunas,
que é um dos maiores bairros de Belém, mais populosos, né, o bairro do Jurunas. Essa primeira aí é a Aurora Fernandes, que é aquela famosa, né, que rodou o mundo, que foi atacada, né, e infelizmente é uma das poucas vítimas que teve registro da lesão. Então, acabou rolando esse comentário, né, vampiro interplanetário só gosta de mulher. Na verdade, um título infeliz, porque eu, ano passado, para o congresso lá de Betim, eu fiz um levantamento dos ataques, dos avistamentos, né, e dividi por gênero, homem e mulher. Né, e nesses levantamentos, fiz tanto em relação às reportagens de jornais, quanto em relação aos relatórios dos militares, e, de fato, essas informações demonstraram que o número de ataques a homens foi maior. Então, enfim, foi um título infeliz, né, que acabou associando, né, algumas vítimas à questão da histeria coletiva, né, que às vezes todo mundo fala assim, ah, o fenômeno foi histeria coletiva, e de certa forma histeria é coisa de mulher. Né? Existem episódios de histeria que atacam homens também, mas em sua maioria as vítimas são mulheres, e acabou que isso foi usado meio que para invisibilizar, para invalidar o relato dessas vítimas. Pode passar, Leandro. Mas ao mesmo tempo, né, antes de passar, uma coisa que é importante todo mundo, quem vai estar aqui na região de Belo Horizonte, aqui em Betim, esse final de semana, sexta, sábado, domingo, vai ter o Congresso de Ufologia, por isso que o Paulo não está aqui, antes que alguém nos xingue, né? Mas a Aqueline está fantasticamente representando aqui a revista OVNI, aqui no UFO Podcast, e ela também estará nesse congresso aqui. Então, isso, com certeza, vai falar muito sobre isso aqui. Mas é interessante, olha só para você ver o que você está falando, e tem gente que... Porque tem muita gente que quer estudar o assunto, né? Por que que, às vezes, numa pesquisa, você vai achar mais mulheres, de repente, como vítima? Porque a mulher chega lá e fala que ela foi vítima. Tem muito homem que foi atacado, isso, e pode ter feito... Não, não vou falar isso aqui, não, porque eu tenho que me manter. O meu estado do macho, né, que o povo lá em cima, lá, nessa época, então era um povo que tinha que ser do agreste, mas isso é importante também entender, porque... Você abstrair certas coisas de um homem que vai mostrar sua fragilidade, de repente, ali, pode ser um pouco mais complicado. Então, são nuances da pesquisa, e é engraçado a gente ver aqui, por exemplo, eu estou vendo vampiro interplanetário, quanto tempo eu não tinha, nem lembrava mais deles. Eu me lembro lá, chupa-chupa, né? Ou seja, várias outras coisas, e todas elas, e realmente muito tempo durante, quando eu comecei a estudar naquele período mais novo, se falava muito exatamente isso, de mulheres, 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 mas a casuística é muito maior. Não escolhi, homem, falei, mulher, né? Homem, mulher, criança. Quando a gente vai para os números, né, a gente vê que realmente o maior número de ataques foi a homens, né, pelo menos os registrados, né, então tem os homens como as maiores vítimas. Então, enfim, são valores da época, né, e que acabaram realmente dificultando um pouco a validação desses relatos. Aí, assim, esse desconfigurou um pouquinho, né, mas aí, de qualquer forma... Mas dá para perceber, a sete era no humanoide ali. Isso, então este caso aqui, o humanoide de Luiz Pereira, né, na Olaria Coifer, esse foi um dos casos mais emblemáticos, eu acho que foi ou o primeiro ou o segundo, e aconteceu em Ananindeua, região metropolitana de Belém. Quando a Operação Prato, ela realmente foi publicizada, foi naquele programa Linha Direta da Rede Globo em 1997. Então, eles fizeram uma representação de alguns desses eventos, né? E quando eles representaram os eventos que ocorreram na Olaria Coifer e na Ilha Submarino, eles representaram como se tivesse ocorrido em Colares. Não foi. Foi em Ananindeua, que é a região metropolitana de Belém. Então, essa ilustração é do Matheus Maturana, que estava aqui mais cedo, não sei se ele ainda está, né? Mas o Matheus é um dos ilustradores. É um dos ilustradores lá da revista, e assim, eu sou muito fã dele, porque ele captou, assim, ele fez uma leitura tão interessante daquela cena, até a vegetação de mangue, o leito seco do rio. O Luiz Pereira, ele era um empregado de uma olaria que ficava às margens do rio Maguari,
em Ananindeua, né, que é a região metropolitana aqui de Belém. E um determinado dia ele foi ao barreiro coletar barro, né, matéria-prima, tá aí, ó, matéria-prima, né, lá dos tijolos e telhas fabricados na olaria. E quando ele estava voltando, ele viu uma capivara não, uma paca, um animal, né, uma paquinha ali, comendo algumas frutinhas, umas florzinhas ali pelo chão. Ele falou: opa, eu quero caçar essa paca, né? Então ele foi, deixou o barro na olaria e voltou para caçar. Aí, olha, até o mutá, que é uma redezinha, o Matheus fez, ó. Aí eu não sei como que é a questão da caça aí para a região sul, mas aqui na região norte é muito comum os caçadores armarem a rede, né, na copa das árvores e ficarem ali aguardando a caça, né? Ficarem ali esperando a caça entrar na mira deles. Então, enquanto o Luiz estava lá no mutá dele, ele foi surpreendido por um objeto, né? E de dentro desse objeto desembarcou um ser, né? Com uma espécie de luz avermelhada na palma da mão, que fez uma vistoria no terreno, tudo, e depois focou na direção dele. E nisso ele se apavorou, saiu correndo pelo leito seco do rio, né? Então, isso é uma região de mangue. Então, imagina o desespero do Luiz Pereira, né? Correndo, enfiando o pé na lama. E aí ele foi até o barco onde estavam dois amigos dele que estavam aguardando por ele, e o C e esse objeto o perseguiram até lá. Aí, chegando no barco, esse ser fez a mesma vistoria, né, que ele tinha feito lá na mata, fez a mesma vistoria no barco, e nessas alturas o Luiz e os amigos já tinham pulado na água, já tinham se escondido. E o capitão Holanda, que era quem. O militar que chefiou a operação, ele ficou sabendo dessa história porque o dono da olaria era amigo pessoal dele. Então, no dia seguinte que ele soube disso, ele mandou buscar o Luiz Pereira lá, no, no, na, lá na olaria Coifer, e o levou para depor lá no primeiro comar. O Luiz Pereira foi a única testemunha, né, pelo menos que consta nos registros oficiais, que foi entrevistado nas dependências, né, de uma instalação de uma unidade militar. Então, chegando lá, o Luiz, ele foi submetido a testes clínicos e psicológicos, inclusive possivelmente, né, aquele teste com teste de polígrafo, né, o O detector de polígrafo, mentiras. sim. Isso. Que a gente sabe que, lógico, pode dar erros, né, mas ele tem um certo grau de confiabilidade. Então, a partir destes testes, né, psicológicos, clínicos, né, e esses outros, como o polígrafo, por exemplo, o depoimento do Luiz Pereira foi considerado o de maior confiabilidade e credibilidade quanto à idoneidade da testemunha. Então, o capitão Holanda e outros militares, incluindo o sargento Flávio e mais dois, um eles chamavam de japonês e um outro, até hoje a gente não sabe quem é. Eles foram para essa região fazer uma vigília, para ver se eles conseguiam, né, avistar esse mesmo fenômeno. E nas proximidades, pode passar aí. Próximo. Isso. Bom, bora ver se dá para a gente ver aí. A olaria é esse pontinho vermelho que está mais na parte inferior da O imagem. slide da imagem. Isso, tem dois pontos marcados em vermelho, né? Então a olaria é esse que está mais embaixo, assim. Eles foram primeiro, né, fizeram uma vigília ali por volta nessa proximidade da olaria, mas como eles aguardaram até mais ou menos 10 horas e nada acontecia, eles foram subindo o rio até chegar naquele outro pontinho vermelho lá em cima, que chama Ilha Submarino. Aí eles ancoraram ali, né, o barco e ficaram aguardando. E foi nessa noite que eles tiveram aquele avistamento da famosa nave em formato de bola de futebol americano, com mais de 100 metros de É o comprimento. famoso avistamento que o Coronel Holanda ele teve, né? Isso, que ele narrou naquela entrevista. Então, aonde aconteceu isso? Ananindeua, região metropolitana de Belém, não foi em Colares. Né? Então, aquele programa Linha Direta, ele foi muito importante para dar visibilidade, né, à Operação Prato, mas também aconteceu que ajudou a propagar alguns equívocos como estes, né? Deixa eu ver, pode passar, Leandro? Pode.
Isso. É só as fotos, né? Isso. Aí aqui, por exemplo, a Olaria Coifer e a Ilha Submarina estão bem à direita, né? E mais à esquerda tem outro pontinho vermelho, que é o Rio Laranjeiras, onde houve uma outra vigília, né? E o que eu gostaria de frisar aqui nessa vigília que houve no Rio Laranjeiras foi... Ela foi registrada num ROV, né, que é um relatório de registro de observação de OVNIs, que a gente utiliza a sigla ROV. Então, no ROV, no registro militar, que eles colocaram essas imagens, aqui consta, acho que não dá para ver, mas aqui consta assim, cópia de filme Super 8. Então, essa é a prova documental que foram feitas filmagens durante a Operação Prato. Que nunca então, apareceu essas filmagens, né? Então, tá aí os frames, né? Então, se eles tiraram fotografias dos frames, esses vídeos, eles existiram, né? Então, toda aquele discurso lá no, no, no... Quando as pessoas entram com pedido lá no Arquivo Nacional, né, para que sejam liberados os vídeos, aí eles dizem, não, tudo que tinha sobre a Operação Prato já foi liberado, já consta no Arquivo Nacional. Mas e aí, cadê o vídeo, né, cujo o frame foi fotografado naquele relatório ali do Rio Laranjeiras. Então, Pois é, realmente. e é bacana você puxar isso aí, Keline, porque eu me lembro que a gente conversava sobre o primeiro podcast que eu trouxe o Paulo, antes do UFO Podcast aparecer, e a gente falou exatamente isso. Todo mundo sabe que isso existe, as filmagens existem, Sim, ou seja, e a a prova está evidência aí, a está prova aí. É. documental está aí. Agora, por que que não está aparecendo? Já poderia ter sido disponibilizado há muito tempo, né? Exato, recentemente teve a liberação, né, de alguns relatos, tudo. Fico torcendo, né, para que um dia amanheça assim, olha, foram liberados os vídeos. Né? A não Então, ser que, olha só a para você não ver, ser que, não vamos né? hipotetizar demais, a não ser que, isso aqui é apenas parte da filmagem, a filmagem tem filmado, registrado outras coisas que Também. talvez não apenas as aparições luminosas, né? Não Isso. sei, Então, fica a assim, uma pergunta. outra muito importante, por sinal, né? E algo que eu gostaria também de comentar em relação a essas fotografias, né, dos relatórios da Operação Prato, muito se fala no seguinte, ah, eram só luzes, não provam nada, eram só luzes, mas eram luzes que machucavam. Eram luzes que estavam levando a população a um pânico generalizado e que causaram crises, né, sociais, causaram crises de saúde pública, porque as pessoas adoeceram mentalmente por causa disso, né? E assim, ainda que fossem só luzes, por que que elas estavam ali, né? Eu, enquanto pesquisadora, eu posso até crer que seja um fenômeno extraterrestre, mas a gente não tem como comprovar, né? Sim. Entretanto, se tivesse sido um fenômeno terrestre, talvez as implicações seriam até mais graves do que se realmente fosse um fenômeno extraterrestre, porque de fato nós estaríamos sendo invadidos por uma nação estrangeira, porque esse tipo de tecnologia, nem nos nossos melhores sonhos a gente já teve esse tipo de tecnologia no Brasil. Né? Então, o que era, você vai para os relatórios militares, você verifica lá, o objeto fez várias evoluções, ele estava estacionário, depois ele fez vários movimentos em ângulos fechados, né, e desapareceu em velocidade supersônica. Né? Qual é o país no mundo que já desenvolveu uma tecnologia desse tipo, assim, nesse sentido, né? E qualquer ser humano, né, que estivesse tripulando esse tipo de aeronave, né, viraria um mingau por causa das diversas forças G, né, agindo sobre o organismo dele. Então, realmente é uma incógnita e que, independentemente da natureza, se terrestre ou extraterrestre, a população merecia um esclarecimento, porque isso marcou, traumatizou muitas gerações, né, especialmente das próprias pessoas que foram atacadas e de suas famílias, né, que passaram, que adoeceram junto, né, e viveram uma vida inteira de sofrimento, né, de pavor, de pânico, de algo totalmente desconhecido.
E é importante o que você está trazendo aqui, porque, por exemplo, tem muita gente que chega e fala é só luz. E muito bacana a sua parte, é que fala assim, não estou afirmando nada. Mas naquela época, nós não tínhamos nenhuma tecnologia que fosse capaz de fazer submergir, sair, vai, voa, aquela questão toda. Hoje nós temos o F-22 Raptor, que talvez é um dos melhores aviões de combate do mundo, norte-americano, que consegue vir frear, mudar seu curso e ir pegar para coisa, mas não do jeito que as coisas acontecem. O que eu vejo é que essa casuística ela foi muito forte, ela trouxe sequelas, cicatrizes gigantes para quem participou disso. Inclusive, o Paulo nos relatou que vocês conseguiram resgatar uma pessoa que ficou escondida no mato durante muito tempo, né, na floresta ali. E é ruim, porque quando você não explica, você não permite que as pessoas consigam se proteger. Porque... Exato. E assim, o medo do desconhecido, né, ele pode ter consequências até mais danosas, né, do que se fosse uma ameaça conhecida. Então, acho que esse medo do desconhecido também foi muito traumático para as populações. E uma outra coisa que eu acho muito interessante... principalmente nos voos supersônicos, né? Isso acontecia sem o estrondo sônico, né? Que é um estrondo que é obrigatório, né? Caracterizado pela rompimento, né? da barreira do som. Então, qualquer objeto, né? Qualquer aeronave que quebra a barreira do som, ela emite o ruído sônico, né? E também, junto com isso, vem um grande deslocamento de ar. Então, que objetos eram esses que eram capazes de atingir velocidade supersônica sem ruído, sem o estrondo sônico e sem deslocamento de ar? Né? Então, ou seja, violando completamente as leis da física. Né? Aí algumas pessoas dizem assim, mas os militares não sabiam. É o Paulo. O Paulo já. O Paulo não está aguentando. Ele já mandou aqui. Lembra que houve vários relatos de observação de naves, Paulo. Calma. Respira. A gente vai chegar lá. Então, assim, é muito fácil você estar numa posição de alguém, às vezes, que só quer ser cético, né? Mas não chega a pesquisar a fundo, né, os eventos, como eles realmente aconteceram. Então, os militares, né, envolvidos, eles eram tanto suboficiais como oficiais de alta patente. Né, como o tenente, o capitão Holanda, né, também tinha o tenente coronel Camilo, o tenente coronel Filemon, tem registros de agentes do CISA de Brasília, que era um órgão ligado diretamente ao ministro da Aeronáutica, e esse agente, ele veio de Brasília e ele chefiou no início a segunda missão da Operação Prato, que estranhamente começou sem o capitão Holanda. Mas após um avistamento que ele teve na Baía do Sol também, uma nave estacionária com cerca de 30 metros de comprimento, lá na Baía do Sol, na Ilha de Mosqueiro, depois desse avistamento ele voltou a chefiar a segunda missão da Operação Prato. Então tem muitas informações interessantes que não foram bem explicadas, não foram bem solucionadas. O relatório do agente George, por exemplo, nunca apareceu. Né? Então, onde é que ele está? A pergunta que não quer calar. Onde é que está o relatório do agente George? Pode passar aí. Então, sobre o caso, né, da Silvia Mara, ela tinha 17 anos na época, estava grávida de 2 meses, e ela morava numa vila chamada Tapiapanema, na Ilha de Mosqueiro. Então, ela foi atacada junto com o marido, né, em casa, por volta de 19 horas, né, tinha acabado de anoitecer, e ela foi atingida, eles viram uma luz, né, se aproximando da casa, e ela saiu na janela para olhar, né, para ver que luz era aquela. Então, nisso que ela, a janela era coberta por um plástico, uma espécie de plástico transparente, e nisso que ela afastou o plástico para olhar, ela acabou sendo atingida. Aí o marido dela tentou socorrê-la, né, tentou levar para
para fugir, né? Tentou protegê-la, mas não adiantou. Então, um vizinho ouviu os gritos, né, do casal e foi ao socorro deles. E nisso eles resolveram sair da casa da Silvia, né, e ir para a casa desse vizinho. Chegando na casa do vizinho, foram acolher a Silvia Mara, né, que estava muito nervosa, havia desmaiado e tudo, estava meio paralisada. Esse objeto se aproximou da casa deste vizinho e acabou atingindo também o Benedito, que era o marido da Silvia Mara. Eles foram hospitalizados, na época passaram cerca de 2 semanas internados. Né? A gente tem, no caso da Silvia Mara, uma possível intervenção de MIB, né? Aparece aí nessa reportagem, que um homem loiro apareceu lá no hospital e recomendou que a família e os servidores lá do hospital não comentassem o caso com ninguém. Eles deram parte, né? Foram na delegacia registrar boletim de ocorrência. E isso o delegado até falou, olha, eu vou registrar isso aqui, mas eu vou submeter, né, a minha autoridade superior, porque eu não sei como proceder com isso, porque como é que eu vou citar, né, o possível autor da agressão? Né? O procedimento administrativo é esse, eu preciso citar, né, para prestar esclarecimentos, mas como que eu vou citar? Então, é outra investigação também que nunca apareceu e a gente não sabe, né, qual foi o desfecho. Então, o que aconteceu? E também nessa mesma noite, aparece ele pequenininho, não dá para ver direito, a foto da cadelinha Vitória, que era também uma cadelinha da vizinha, lá da Silvia Mara, e que ela correu atrás de 2 vultos, que pareciam ser 2 seres. E esses seres lançaram um raio na cachorrinha, né, e que atingiu o crânio dessa cachorrinha, né, e acabou criando um hematoma ali, e a cachorrinha veio a falecer, acho que cerca de 1 mês depois, e cerca de 2 semanas depois do que tinha ocorrido, a Silvia Mara também perdeu a criança. O primeiro e único filho dela, ela acabou, né, perdendo, sofrendo um aborto em razão, né, desses traumas. E isso teve um impacto psicológico muito grande, tanto para o Benedito quanto para a própria Silvia, né, o casal acabou se separando, e ela acabou desenvolvendo uma série de traumas psicológicos, e ela acabou se tornando completamente reclusa, né? Então, o local onde ela mora realmente é um local de difícil acesso, é uma vila, mas mesmo assim a casa dela fica muito retirada, né, dessa parte mais urbanizada da vila, e ela tinha o contato mais próximo dela era com a própria mãe. Mas a mãe faleceu, possivelmente por Covid-19, e ela acabou ficando realmente ainda mais reclusa do que ela já era. Então, na segunda fase da expedição Operação Prato, pode passar aí, nós conseguimos localizar a Silvia Mara, né? E assim, foi um encontro realmente inédito, foi um encontro histórico, porque ela é a vítima mais emblemática, né, de toda essa situação, e a vítima também mais grave, porque ela acabou tendo consequências mais traumáticas, né, perdeu um bebê, tudo, e assim, qual foi a assistência que o Estado deu para essa pessoa? Qual foi a assistência, qual foi a retaguarda em termos de políticas públicas que o Estado deu? Nem a aeronáutica chegou lá. A aeronáutica, a Operação Prato não chegou a cobrir este evento, então ele foi muito noticiado nos jornais da época, né? Mas a família nunca foi visitada, né, por nenhum militar, porque realmente a vila de Itapiapanema, na época, ela só era acessível por rio, né, por barco. Hoje em dia já tem estrada, a gente chegou lá por terra, mas mesmo assim é uma estrada de chão, uma estrada não pavimentada, então imagina naquela época. Né? Então, a Silvia realmente é uma pessoa que ela ficou sem essa assistência do Estado, infelizmente. Mas, assim, foi muito gratificante, né, quando a gente conseguiu conversar com ela. Ela fez questão de contar a história, a gente nem... eu tive o primeiro acesso a ela, né, fui conversar com ela enquanto os outros aguardavam do lado de fora. Então, assim, ela fez questão de contar. Olha, eu queria dar uma entrevista. Quando ela viu o Edson, ela já chegou, olha, eu vim aqui para dar uma entrevista sobre o ataque do chupa-chupa, que ela se refere a ela mesma na terceira pessoa. Né?
Então, ela, né? Eu queria falar sobre o ataque do chupa-chupa que aconteceu com ela, né? Que foi há muito tempo atrás. Então, realmente foi um momento muito especial para a gente, para todos nós. Pode passar aí. Aí, aqui, né, falando um pouquinho, né, a Baía do Sol, ela é uma praia na Ilha de Mosqueiro, em que ocorreram muitos, muitos eventos, assim, significativos durante a Operação Prato. Eu coloquei ali um triângulo, mais ou menos, a parte inferior desse triângulo é a Baía do Sol, né, a parte superior direita ali é a Ilha de Colares e o outro lado é a Ilha do Marajó. Né, para mostrar que ali realmente foi uma região, né, de bastante relatos, né, e ocorrências e avistamentos testemunhados tanto por populares quanto pelos militares. Então, foi na Baía do Sol que o capitão Holanda também teve um outro avistamento, aquele que eu falei da nave de cerca de 30 metros, né, de comprimento, que estava inicialmente em posição estacionária, acima dele e dos agentes também do SNI, que era o antigo Serviço Nacional de Informação, né? E também de um jornalista. Então, estava o Capitão Holanda, um jornalista que era amigo dele, e esses agentes do SNI. Então, eles tinham ido fazer essa vigília. O capitão já estava voltando para Belém, né, já tinha guardado todos os equipamentos quando os agentes do SNI chegaram, né, um pouquinho atrasados. E nisso eles estavam conversando e um deles falou assim: olha aí para cima, olha. Ele também narra na entrevista dele, eu não sei se você se recorda, né, olha aí para cima, né, olha aí o que está em cima da gente agora. Então ele narra, né, que era uma nave com cerca de 30 metros de comprimento, né, escura, e que depois ela oscilava, né, com luzes amareladas, azuladas, e que depois ela se afastou e sumiu atingindo velocidade supersônica. Então, essa foto minha, aí eu estou olhando com o binóculo lá para a ponta do Machadinho, que é a Ilha de Colares. Então, era um local estratégico também, né, que aconteciam muitos avistamentos, e normalmente esses objetos que eram vistos em Colares, eles vinham da região da Baía do Sol. Entendi. Então, eles vinham muito ali da região da Baía do Sol. Então, realmente é um hotspot, né? Como a gente fala, a Baía do Sol é um hotspot muito interessante. E já em 1978, em junho de 1978, saiu uma reportagem. Pode passar, que eu acho que eu estou na próxima. Aqui não está o. Eu esqueci o nome do jornal, não sei se era o Estado do Pará ou se era a Província do Pará, mas acho que era o Estado do Pará. Os jornalistas, né, publicaram uma reportagem onde eles falaram a respeito dos avistamentos que eles tiveram na Baía do Sol. E eram avistamentos, não qualquer tipo de avistamento, eram avistamentos das chamadas naves-mãe, né, que normalmente são aquelas naves, os objetos maiores, que Maiores, né? liberam objetos menores, né, possíveis sondas, né, e que elas, após serem liberadas, né, o objeto maior ia embora sem recolher os menores. Então, essas aí são algumas fotografias, né, desses objetos que foram fotografados tanto por jornalistas, né, como também por militares na Baía do Sol. Então, eu coloquei assim, a Baía do Sol e das naves-mães. E um desses eventos, eles foram testemunhados assim por dezenas de populares. Eu acredito que, inclusive, é uma dessas imagens mais famosas, que ela é tipo um polvozinho, a imagem mais do alto ali, né? É tipo um polvozinho. Ela foi testemunhada por dezenas de pessoas que estavam na pracinha ali da Baía do Sol, né? E assim, diante desses relatos, a gente não pode negar que realmente coisas estranhas aconteceram, né? Eventos anômalos aconteceram, né? Posso afirmar mais uma vez que eram extraterrestres? Não posso afirmar. É, mas o que a gente pode afirmar é que esses eventos, eles não têm uma explicação, né, à luz das nossas ciências, né, como nós as conhecemos hoje. Então, não existe tecnologias, né, que sejam capazes de naquela época, né, que fossem capazes já naquela época de fazer o que esses objetos faziam, e muitas dessas tecnologias nem hoje a gente tem. Então, por exemplo, no ano passado, alguns aviões supersônicos silenciosos é que passaram a ser testados,
né, aviões supersônicos silenciosos. Então, uma das coisas que mais me intriga, né, nesses relatos é esses objetos que atingiam velocidade supersônica, mas que não emitiam o estrondo sônico, né, e nem tinham deslocamento de ar. Sendo que, atualmente, né, os voos supersônicos, eles são proibidos sobre o continente justamente por conta desse deslocamento de ar que pode acabar causando dano tanto ao patrimônio quanto às pessoas, né? Então, são coisas que realmente as pessoas merecem uma explicação, né? Principalmente aquelas que foram diretamente atingidas e as suas famílias. Pode passar. Então, aí uma foto da nossa primeira expedição, Operação Prato, né? Eu, o Albert e o Paulo, lá debaixo dessa malmeira, lá da Praia do Humaitá, que foi onde a aeronáutica montou acampamento, né, durante a Operação Prato. Então, essa primeira expedição, né, que deu todo o respaldo para a gente publicar a edição número 17 da revista OVNI Pesquisa, que, sem sombra de dúvida, hoje, com certeza, é uma das referências obrigatórias para quem quer estudar, conhecer um pouquinho melhor sobre a Operação Prato, seja pesquisador, seja apenas um entusiasta, tem informações muito relevantes, e assim, as informações que a gente traz, elas são, tem um lastro, né, muito, muito interessante, porque a gente fez pesquisa de campo, a gente fez pesquisa bibliográfica, documental. Então, realmente, é uma publicação que vale a pena, né, e que ficou muito, muito, muito legal e muito interessante. Então, é isso aí. Olha só para você ver. Cristiana. O Cristiano está chegando, está falando que ele já teve uma visão parecida com não, essa. Não, eu vou entrevistar você ainda, Cristiano. O Cristiano é daqui de Belém, eu já conversei com ele, a gente precisa marcar uma entrevista. Tá vendo? Já está resolvido, tá? Gente, eu vou falar o seguinte. Esse assunto, a Kelin tem que fazer uma síntese para a gente caber isso em uma hora aqui, tá legal? Então, assim, isso foi o geral. Esse foi o geral. Então, o que eu combinei com ela, daqui a uns 15 dias a gente volta e a gente faz a parte 2 da Operação Prata. Tá fechado, Kelly? Com certeza. Tá fechado? E vocês que ficaram conosco aqui ao vivo até agora, ou depois dessa gravação, não se esqueça que agora, dia sexta-feira, sábado e domingo, lá no Shopping Betim, vai ter o Congresso de Ufologia. Um momento interessante para você conhecer a Kelly, conhecer o Paulo, né? Quem sabe se tornar, de repente, lá um consultor da revista OVNI. Tem muita coisa acontecendo. Nesse último dia, a gente está falando muito isso, que houve um aumento bastante considerável na casuística internacional, mundial, uma coisa que ficou durante anos, de repente, de repouso, e nos últimos 3-4 meses a coisa cresceu pra caramba, tá? Então, eu falo o seguinte, gente, olha, entra, siga, revista OVNI Pesquisa, vá lá, conversa lá, e já preparem suas perguntas para o próximo podcast. Porque no próximo podcast, o que vai acontecer? Você vai entrar lá no Instagram, ou nosso aqui do Estudos.tv, vão lá pegar aqui, ó. É só vocês, lá na descrição tem lá, entra no nosso Instagram e fala assim, Leandro, pô, eu assisti lá, tal, aquela questão toda, e eu tô com essa dúvida aqui. Ou entra no próprio Instagram da revista OVNI Pesquisa e fala, pô, assisti o podcast da Kelini lá do UFO Podcast, eu tô com essa dúvida aqui. É o momento, porque ela me prometeu que no próximo podcast nós vamos reservar um tempinho exatamente para poder tirar essas dúvidas de vocês aí. Tá legal? Pô, Kelini, olha, eu tenho que agradecer não só a você, mas agradecer também a Camiseta La Carte, que faz todo o patrocínio e apoio para o nosso UFO Podcast acontecer, a revista OVNI Pesquisa, ao Paulo, que deve estar se matando aí por causa dessa semana aí de congresso, que a gente sabe a loucura. Vou te agradecer imensamente por esse tempo que você esteve aqui conosco aqui. E já está fechado o segundo já, né? Não, com certeza. E assim, agora que eu vi, gente, eu falei por uma hora, meu Deus. Mas a Operação Prata é assim, a gente vai falando e nem vê o tempo passar, porque realmente tem muita coisa interessante. Não, aí e você fez uma síntese. Tem muito momento que eu tive vontade de interromper para fazer algum aprofundamento. Falei, não, pera, vai ter o segundo lá, aí a Kelly vai lá e aprofunda nesse tópico.
Isso, então, assim, tem muito mais coisa realmente que a gente pode detalhar, que a gente pode aprofundar melhor, né? Porque a Operação Prata é isso, é muito complexo, é muito amplo, né? É muito vasto. Então, realmente, uma hora é muito pouco, e com certeza vai ser um prazer, né? Retornar aqui para a gente estar explorando, né? Muito mais essa casuística. Pois é, gente, ó, Aqueline prometeu, tá prometido, curtiu. Você que está assistindo pela primeira vez a gente aqui, não se esqueça, meta o dedo, inscreva-se. É Ah. importante para a gente. Ó, pode falar, pode falar. E assim, reforçar, né, reiterar a divulgação do nosso evento lá, o segundo Congresso de Ufologia de Betim, né? Eu estarei lá, a minha palestra vai ser no domingo, né? E assim, convido a todos, né, que estejam interessados, que quiserem participar. O dia da abertura, que será sexta-feira, vai ser gratuito, né? Vai ser aberto ao público. Então, assim, é um evento bem, bem democrático e que realmente vale muito a pena, é muito legal. Ano passado a gente teve uma interação muito interessante, né, com o público, as pessoas gostaram muito, né, e depois tiveram a oportunidade de a gente sentar, conversar, se conhecer ali, sempre ter essa troca que é muito importante. Então, quem puder, né, participe, porque realmente é muito interessante. Já foi feito o convite, você não vai se perder, não percam, gente, tá legal? Inscreva-se, deixa o seu like e até o próximo podcast. Você vai ficar sabendo, a gente. Siga a gente nas nossas redes sociais. Quelênio, obrigado, Paulo, valeu, Albert, Abreu. E você ficou conosco até agora. Forte abraço, fica com Deus e até o próximo podcast. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau.